Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, passando aqui hoje, aproveitando que a gente vai dar uma ajeitadinha aqui na motosserra, trocar uma peça, na verdade, da motosserra, trocar não, colocar. E a passadeira ainda tá quente aqui. E aproveitar a atualizar vocês, pessoal, sobre nossas ovelhas que tinha desaparecido, né? Não passei aqui no canal pela manhã para atualizar sobre as ovelhas, porque eu postei lá no Instagram ontem, assim que eu encontrei elas. Então, como vocês viram aí no título, né? A gente encontrou nossas ovelhas. E eu não pude fazer o vídeo pela manhã porque chegou aqui o rapaz que estava trabalhando pra gente um tempo atrás, que serrando as madeiras, que iniciou, na verdade, a serragem das madeiras. Porém, o rapaz, ele iniciou. Enquanto eu vou falando com vocês, gente, eu vou ajeitando aqui. Ele iniciou a serragem, fazer as tábuas, para a gente estar fazendo nossa cozinha. Até por isso que ainda a gente não fez nossa cozinha. E aí a motosserra quebrou essa peça aqui, ó. Quebrou essa peça aqui, gente. Rachou no meio. Essa aqui não, né? Outra. Mas uma dessa daqui. Que é a peça que vai aqui, ó. É o pinhão da motosserra. E aí, após ter quebrado a peça, ele foi embora, né? A gente encomendou a peça. A peça chegou. Porém, o rapaz não voltou mais para fazer o serviço, porque aí ele se mudou, foi morar em outra casa. Temos que cuidar aqui para não perder essa arruela aqui, ó. Ó, essa arruelinha aqui é muito fácil de perder, ó. Só para vocês verem. Essa arruelinha aqui, ó. Muito fácil de perder. Inclusive, quando o rapaz tirou aqui para tirar a peça quebrada, ó, sai essa arruelinha, sai essa. E aí, ó, caiu aqui, ó. E aí coloca-se o pinhão, a coroa, né? Não é o pinhão, coroa. Não sei se é pinhão, coroa, não sei exatamente como que é que fala. Ó, colocou aqui, ó. Muito fácil, ó. Muito fácil de trocar, ó. Vou mostrar bem de pertinho para vocês o que que tinha estragado a nossa motosserra. Essa peça aqui, gente. Essa aqui quebrou, rachou no meio. Essa não, como eu falei, né? Outra, né? Essa aqui é a peça nova. Aí eu tirei aqui, ó. Tirei aqui a travinha. Tirei essa travinha aqui. E agora a gente coloca aqui a coroa. Colocamos aqui, ó. E voltamos aqui essa arruela. Colocamos a arruela e voltamos aqui com essa pecinha aqui que prende a arruela aqui, ó. Eu até comprei uma dessa aqui a mais, porque essa aqui é muito fácil de perder. Quando o rapaz foi tirar aqui essa peça, ela voou longe. Se eu não tivesse visto aonde ela foi parar, a gente já tinha perdido ela. Aí, ó, pronto. Apertei ela aqui novamente, ó. Ó, já tá montado. Só por causa dessa... Tá precisando fazer uma limpeza, né, gente, na motosserra. Com certeza o pessoal vai falar que tá precisando fazer uma limpeza. A gente não fez a limpeza ainda porque a gente deixou a motosserra parada, esperando o rapaz voltar para fazer o trabalho. Porém, hoje ele veio buscar os equipamentos dele que estava aqui ainda, que ele tinha se iniciado as madeiras, serragem. Tirou por volta de 40 tábuas, trabalhou um dia e meio. Tirou por volta de 40 tábuas lá. E aí quebrou a peça, como eu falei, foi embora, se mudou de casa, foi para um outro lugar, e aí não voltou mais, não pôde vir mais terminar a madeira.
Porque diz ele que tá muito apurado lá de serviço também no sítio dele. E ele também depende de trabalhar para ele. E aí ele não vai poder voltar a serrar pra gente nesse ano. Então agora vai ser o jeito o quê? Ou a gente aprende a serrar, né? Porque a gente tem a motosserra, só que é um serviço muito perigoso, principalmente para fazer sozinho. Não dá pra gente fazer esse trabalho sozinho. Então ficou um pouco complicado agora pra gente ter a nossa cozinha. E é muito difícil conseguir uma pessoa aqui pra gente serrar. Pra serrar pra gente, né? Muito difícil, muito complicado. Mas se Deus quiser, logo a gente consegue alguém que venha serrar, trabalhar e por dia. Por empreita é muito caro para pagar. Não tem como, não tenho condições de pagar por empreita. Muito caro mesmo. Tem que ter um saco de dinheiro, né? E eu até vou colocar o sabre aqui já e a corrente e deixar ela preparada, montada aqui, gente. Beleza? Eu já vou aproveitar e colocar o sabre dela aqui para cortar uma lenha, para fazer algum tipo de serviço assim. Colocar essa corrente aqui usada. E aí já tem uma ferramenta aqui, pelo menos, para cortar a lenha, né? Então, pessoal, aí agora a situação ficou complicada para a gente terminar o trabalho das madeiras. Enquanto a gente não conseguir alguém para vir serrar para a gente as madeiras, estamos aí, gente, na esperança que a gente consiga, né, alguém. Porque pra gente serrar sozinho é muito perigoso, é um serviço arriscado. E eu não tenho prática nenhuma pra serrar, né. Então, enquanto a gente não conseguir, a gente vai ter que aguardar, né. Aguardar alguém vir para serrar para a gente, né? Mas a questão da... Eu sou tão bom nisso aqui, gente, que ó, nem o negócio aqui eu tô sabendo colocar. Mas a questão das ovelhas, gente, que eu iniciei falando. Eu encontrei as ovelhas, né? Pra quem segue a gente lá no Instagram já tinha ficado sabendo que a gente achou as ovelhas. E o vídeo bem completo da gente, aonde a gente encontrou as ovelhas e a busca também das ovelhas, ainda tem vídeos lá no canal Se Tiver Cidade com Gilson Cordeiro, que vai estar caindo um amanhã e um depois da manhã. Que a gente fez dois vídeos em busca das ovelhas. E aí a gente só vai voltar a mostrar aqui as ovelhas. Opa, tem que esticar a corrente. O pessoal já vai falar aí, né? A gente fez dois vídeos lá procurando as ovelhas e a gente vai postar esses dois vídeos lá. Aí depois que a gente postar os dois vídeos lá do Sítio Versa Cidade, a gente volta a atualizar aqui vocês como que estão as ovelhas, beleza? Ué, para onde agora aqui? O negócio complicou aqui, gente. Mas eu manjo aqui um pouco, aqui eu manjo. Só ter paciência, ó. Pra cá aproxa e pra cá estica, ó. É isso mesmo. Hoje eu tive também já funcionando aqui a roçadeira. Como a gente foi lá no mato buscar as ferramentas, já trouxe também a gasolina. Ó, a corrente tá travando aqui, ó. Tá dura a corrente. Aí eu trouxe a gasolina temperada, já tive funcionando aqui a roçadeira, dei uma limpeza aqui em volta do rancho, né, para aproveitar a gasolina. Mas vamos torcer que logo a gente consiga alguém aqui para serrar para a gente venha continuar o rancho, né, a cozinha, né, que a gente precisa fazer. Beleza, gente? Tamo na lida aí. Vídeo aí só para atualizar mesmo vocês, não deixar vocês aqui sem atualizações sobre nossas ovelhas. E estamos aí ajeitando a motosserra para a gente trabalhar, né? Vamos torcer que dê tudo certo e que a gente consiga, né? E deixar um pouquinho mais esticado, ó. Depois a gente aperta aqui, ó. Ó, agora tá bom. Daí a gente aperta aqui. Valeu, valeu, gente. Um abraço a todos. Aguardo vocês no
próximo vídeo, gente. Valeu! Não se esquece aí de se inscrever no canal, ativar o sininho aí das notificações e compartilhar nossos vídeos, gente, beleza? Compartilha bastante com os amigos, que é para dar essa força pro nosso canal aí.